a idade dos chapéus de palha. Aposto que você nem imagina a idade da Robin. Aliás, Chopper tem 15 anos de idade antes do time skip, você sabia disso? E eu duvido você acertar a idade dos outros chapéus de palha. Quem acertar tudo vai ganhar 10 milhões de berries como prêmio. Pausa e comenta, depois vamos ver se você acerta. Inclusive, já deixa o like e segue a gente pra não perder nada do universo nerd. Já comentou? Agora eu vou te contar a idade de cada um deles. O Luffy tem 17 anos de idade no início do One Piece. Agora, depois de todo esse tempo, ele tem 19 anos. O Usopp também tem 19 anos, assim como o Luffy. Inclusive, você sabia que o Usopp nasceu dia 1º de abril, o dia da mentira? A Robin tem 30 anos de idade. Será que é mancada chamar ela de mãezona do grupo? Eu sei que o tiozão do grupo é o Frank, que tem 36 anos e parece muito o tio do pavê. O paizão do bando é o Jinbei, que tem 46 anos. E o vozão do grupo é o Brook, que tem 90 anos de idade. Já a Nami tem 20 anos de idade, ou seja, é mais velha que o capitão. E o Chopper tem 17 aninhos, é o mais novo do bando. E tanto o Zoro quanto o Sanji tem 21 anos de idade. Por isso fico brigando igual irmãos. Comenta aí, quantos você já sabia? Quantos você acertou? Lembrando que quem acertou todos ganhou 10 milhões de berries.